Olá, eu sou Milho Wonka. Milho que hoje, ó, só notícia chocante. Mas não chocante para um, é aquele chocante que você vai desacreditar que isso aconteceu. Wonka, assista esse vídeo até o final, tenho certeza que depois de ver esse vídeo você vai repensar o mundo da confeitaria. Vamos ao vídeo. Milho, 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 Wonka. Antes de começar esse vídeo, você já sabe que me siga nas outras redes sociais, principalmente no Twitter e no Instagram, é tudo Milho Wonka, é bem fácil de me encontrar, minha cara vai estar lá, fácil pra você ver. Tem também meu outro canal no YouTube, o Freak TV, siga também a produção no Instagram. Pra começar essa história, vamos para um caso um tanto quanto antigo, não só nesse canal, mas em toda a internet. Você se lembra daquela moça que a foto viralizou, que dizia que ela tinha feito não sei quantas plásticas pra parecer Angelina Jolie? Essa moça aí, o nome dela é Sahar Tabar. Ela é do Teerã. E muita gente estava compartilhando as fotos dela, falando que ela fez plásticas para parecer com a Angelina Jolie e virou essa cara, né? Que eu não sei como definir isso. Parece mais a noiva cadáver. E muita gente estava acreditando que ela tinha feito tantas plásticas assim, não sei quantas plásticas, tinha gente divulgando que era mais de 20 e as plásticas deram errado e a cara dela estava necrosando. No fim, ela estava trolando todo mundo porque, na verdade, não era plástica nenhuma. Esse é o rosto real dela, e isso aí, dessa cara meio zumbi, na verdade é tudo maquiagem, né? Foi revelado depois, porque ela mesmo postou a cara dela natural depois, zoando, inclusive, quem acreditou que ela tinha feito várias plásticas pra parecer Angelina Jolie. Ela falou que ela é muito fã, sim, da Angelina Jolie, mas aquilo não era pra parecer Angelina Jolie. Alguém pegou aquela foto e começou a espalhar essa notícia fake, digamos assim, né? O que hoje em dia, aliás, acontece demais, né? As pessoas pegam uma imagenzinha e viraliza aquilo com uma história completamente diferente. Aconteceu recentemente, inclusive, com aquela história daquele cara que falaram que estava sendo criado por um urso dentro de uma caverna, e no fim o cara tinha uma doença de pele. Nem na caverna ele foi, né? Ele estava no hospital com uma doença de pele, pegaram a foto do cara e falaram que... Você lembra dessa história? Enfim, essa moça aí, essa Sahar Tabar, que, né, enganou algumas pessoas que acharam que ela tinha feito plástica, ela mora no Teerã, como eu falei no início desse vídeo, e recentemente ela foi presa. Os motivos por ela ter sido presa ainda são um tanto quanto obscuros. Ó, eles alegam que ela cometeu crimes culturais e corrupção social e moral. Quais são as acusações contra Sahar Tabar? Ela enfrenta acusações de blasfêmia, incitar a violência, obtenção de renda por meios inadequados, incentiva os jovens à corrupção. Tudo isso de acordo com a polícia local, né? Com a notícia que foi publicada no jornal lá do Teerã. É ainda obscura essas informações, porque não se tem informações a mais do que isso. Será que ela tá, né, inventando essa história agora para ser presa? Para poderem falar dela novamente? Não, eu acho que não, porque, né, o Teerã é um país rígido, então pode ser que eles começaram a olhar essa menina, tá ganhando dinheiro com o que essa menina aí? Que todo mundo fala dessa menina, que é essa menina? Né? Aí foram investigar a vida dela e acharam aí que o que ela faz é contra, talvez, alguma coisa, como é que eu posso dizer? Das leis do Teerã? Alguma coisa, sei lá, religiosa, alguma coisa que tenha ofendido a moral do país, né? Porque as pessoas gostam muito dessas coisas. Não, tá ofendendo a moral, isso aí não pode. E o Teerã é um desses países rígidos que, né, se você, dependendo do que você faz lá, pode ser considerado crime. Às vezes nem é uma coisa que pra gente é crime, mas pra eles é. Vamos reverificar aqui as acusações. A primeira, obtenção de renda por meios inadequados. É tipo, sei lá, tá ganhando dinheiro com o quê? Com propaganda no Instagram? Né? Ela é Instagrammer? Não sei, ela tá roubando, né? Pode ser, uma coisa ou outra. Incentiva os jovens à corrupção. Como assim, né? O que será que ela fez pra incentivar jovens à corrupção? Blasfêmia é o ponto que eu acho que deve ter a ver com religião. Ela deve ter falado mal de religião em algum momento ou publicamente, não sei, porque eu não tenho acompanhado a vida dela, e talvez o crime mais pesado que ela tenha cometido aí seja de blasfêmia. E incitar a violência. Será que ela é uma menina rebelde ao ponto de incitar a violência e jovens a seguirem durante essa violência? Aí seria e ligaria com a questão de incentivar os jovens à corrupção? Pode ser, não sei. Não se sabe muito ainda sobre o que seria todas essas acusações contra Sahar Tabar, mas tudo indica que ela está presa. Não sei se ainda está presa até a conclusão desse vídeo, mas assim como outras notícias, assim que tiver atualização dessa também, contaremos aqui no canal. E agora vamos falar de uma
notícia que vem do Reino Unido. Olha essa moça é a Hannah Davis. É uma moça que recentemente ela ficou de coração partido porque acabaram com um dos principais dias da vida dela. Que é o quê? O dia do casamento dela. Essa moça, ela ia se casar esse ano e tal. E não sei se você já se casou, mas normalmente quando a pessoa casa, né? E ela vai fazer uma festa, ela planeja isso um tempo, um tanto quanto antes para poder chegar no dia e tá tudo certinho, né? E antes até de começar a organizar essa festa, a primeira coisa que ela pensou em como seria, ou pelo menos começou a procurar como seria, era o bolo do casamento. E foi aí que ela começou a procurar na internet bolos bonitos de casamento, né? Como ela poderia fazer o bolo dela. Então foi lá no Google, começou a procurar bolos de casamento bonitos, bolo de casamento fantástico, bolo de casamento elegante, bolo de casamento barato. Talvez ela tenha feito essa busca e depois você vai entender por quê. Ela chegou então na conclusão de que ela queria um bolo que chama bolo pavão azul. Olha, esse é o bolo pavão azul. É bonito, né? Tem esse pássaro aí em cima. O pavão é um pássaro, né? É, eu nunca fui bom em matemática. Era pra ter então esse bolo bonito, com esse pássaro elegante. Aí é tudo feito de bolo de... Como é que chama aquela massa que faz comestível? Que pode fazer as coisas que molda e tudo mais? Faz uns bichinhos? Como é que chama? Não sabe o nome? Também não sei. Enfim, você que é confeiteiro, escreve aqui embaixo. Qual que é o nome daquela massa? É biscuit? É, o biscuit não pode comer, né? É tipo um biscuit, só que é comestível. Então, ela queria um bolo desse jeito. Foi aí que ela começou a procurar quem fazia esse bolo, não achava ninguém. Então, ela achou que o melhor seria procurar recomendações de algum conhecido que conhecia alguém que poderia fazer esse bolo, alguém que seja confiável. Mas nem sempre alguém que é indicado por alguém pode fazer o serviço 100% do jeito que você quer, não é mesmo? Por fim, ela encontrou uma pessoa que falou: não, eu faço esse bolo, eu sou confeiteiro profissional, faço esse bolo rapidinho. Pra que dia que é esse bolo aí? Ah, consigo sim, faço sim. Vai custar $300. Ela pagou o equivalente a $300, né? Que, assim, convertendo pra nós, seria quase R$1.000. Mas no caso aí, a gente não converteria. Seria como se alguém aqui pagasse R$300, digamos assim. E combinou que um dia antes da festa, essa pessoa entregaria o bolo pra ela, pra no momento da festa, o bolo já tá lá e não ter correria, fazer tudo com calma, sabe? Ela é uma pessoa organizada, que quer fazer tudo direitinho, pra chegar tudo no prazo, pra dar certo a festa, pra nada atrasar, nada chegar em cima da hora, nem a noiva ia chegar atrasada no casamento dela, mas não foi bem assim. Por quê? Durante esse tempo que ela encomendou o bolo, de vez em quando ela ligava pra confeiteira, né? Falava: e aí, o bolo tá saindo? Vai sair mesmo no dia, né? Pra ter certeza que vai sair. Não, tá tudo certinho, já comprei os ingredientes, já sei como é que vai ser o seu bolo, pode ligar sempre que eu vou te atualizar pra como está o seu bolo. Então, né? Ok, o bolo tá encomendado, não vou me preocupar mais. E passou a não ligar mais para a confeiteira, até que chegou o dia da entrega do bolo. E eis que a confeiteira toca a campainha dela, fala: vim trazer o seu bolo, moça. Nossa, já ficou pronto o bolo. Que bom, ficou pronto no prazo, né? Olha, é grande, né? Porque é uma caixa grande assim, ó. E tal, a moça foi lá, deixou o bolo na casa da mulher e foi embora. A mulher então falou: vamos abrir, né? Pra pôr na geladeira e tal, né? Vai que estraga. O casamento é amanhã, né? Mas o bolo tem que ficar bonitinho até amanhã. Então, talvez se deixar aqui dentro dessa caixa em cima da mesa, vai ficar meio esquisito. E foi aí que ela decidiu abrir pra ver como estava o bolo. Estava bonito, realmente. Estava tudo certinho. Além do bolo, também ela queria uns cupcakes, né? Das cores do bolo. E como a caixa era grande, tava tudo dentro ali, tava tudo certinho. Vamos abrir pra ver como ficou o bolo. Quando ela abriu a caixa pra ver o bolo, olha com o que ela se deparou. Esse é o bolo que ela recebeu. Olha essa coisa. Segundo ela, o bolo que era pra ser um bolo de pavão azul ficou parecendo um peru torto com lepra. Essa foi a definição que ela falou pros jornais. Tamanha foi a decepção dela com o bolo. Ó, esse era um típico bolo pavão azul que era pra ela ter recebido. Olha, guarda essa imagem na sua memória. Agora, olha essa imagem do bolo que ela recebeu. Eu fiquei chocado, tanto quanto ela, e pior que ela, né, ficou desesperada, começou a ligar pra confeiteira pra poder, né, falar: ó, seguinte, acho que você entregou o bolo errado, não é possível que esse é meu bolo. A moça: não, não é um bolo pavão azul? Pois é, esse mesmo. Como não é esse? É esse sim. O que tá acontecendo com o seu bolo? A mulher falou que tentou guardar o bolo na geladeira. Quando ela foi guardar o bolo na geladeira, o pavão caiu de cima do bolo, de tão mole que tava. Ela teve que pegar o pavão e tacar em cima do bolo de novo. Ela falou pra mulher: ó, o pavão caiu, a cabeça do pavão caiu, esse bolo tá todo torto, moça.
moça, vem aqui dar um jeito. A moça confeiteira voltou na casa dela, tentou ainda dar um jeito no bolo, passou mais uns glacê colorido pra ver se o bolo ficava mais bonito. Ele ficou assim, fez lá o rabinho azul, mas ainda não é do jeito que ela queria. Foi aí que ela começou a pedir o dinheiro de volta. A mulher falou, não, não vou dar o dinheiro de volta não, e saiu da casa dela, foi embora. Não quis saber, deixou a mulher com o bolo todo torto em casa. A mulher começou a sair desesperadamente de loja em loja em confeitaria pra ver se conseguia comprar um bolo pro casamento. Olha o desespero. O casamento um dia depois. A mulher tem que sair pra comprar um bolo pro casamento em cima da hora. Foi aí que ela conseguiu num supermercado comprar dois bolos pequenos, né? Que combinavam um com o outro e acabou usando esses bolos no casamento. Depois que ela reclamou nas redes sociais, né? Desse bolo aí e tudo mais. Falou quem fez e tal, né? Que ela não ia deixar barato o negócio também, né? Já tinha passado o casamento triste, né? Porque tudo bem que os convidados talvez nem perceberam que aquilo não era o bolo, mas ela sabia na cabeça dela que o bolo que ela queria e o bolo que ela teve ali. Nas redes sociais as pessoas começaram a comentar as fotos desse bolo do peru leproso, até que um belo dia, né, ela foi ver lá se tinha correspondência na casa dela e encontrou um envelope com o dinheiro que ela tinha pago no bolo. A confeiteira não foi lá devolver o dinheiro, quer dizer, não sei se foi, deixou a cartinha e foi embora ou se ela mandou pelo correio, mas não, nem falou com ela, só deixou lá o envelopinho com o dinheiro do bolo, né? Que seria o equivalente a $300, no caso dela, em libras, porque é lá do Reino Unido, que eles usam libras e tudo mais, não é dólar, como devolução depois que o post viralizou nas redes sociais. Mas, por mais que ela tenha recebido o dinheiro de volta, né? Não paga o desprazer, o dessabor, né? Olha a palavra bonita. Bonita, mas ruim. O dessabor que ela teve com este bolo no dia do casamento. Ainda falou que tava horrível. Ela chegou ainda a tentar provar o bolo. Tava horrível o gosto. Depois que ficou na geladeira, o negócio endureceu, que ela falou que caiu no chão, que parecia uma pedra. Jogou tudo no lixo, porque ela não queria ver mais aquele bolo na frente dela. Ainda chegou a tentar ligar pra mulher pra devolver o bolo. A mulher não atendia ela, falou, vou jogar essa merda no lixo. Jogou no lixo, parecia uma pedra, e se bobear, quando jogarem no caminhão do lixo pra triturar, vai quebrar o caminhão. E você imaginar que a menina que não fez plástica pra aparecer Angelina Jolie tá presa, a gente não sabe nem por que direito. E a outra encomendou um bolo pavão azul, recebeu o peru leproso. Não era pra ser engraçado, mas quem manda a vida? Será comédia? Você tá rindo porque não foi com você? Assista outros vídeos do canal, deixa o seu like. Até o próximo vídeo e tchau!